Fala galera, boa tarde. Vitor Pinho mais uma vez aqui no Instagram da Rolenca, com mais uma live, né? Mais uma vez, tendo um grande prazer de poder estar aqui com vocês. Boa tarde a galera que está chegando. Muito bem-vindos a essa nova live que a gente está. Mais uma semana começando, mais informação para a gente poder trocar. É sempre um prazer estar por aqui. Dá um ok aí para mim se o áudio está legal, se o vídeo está legal, só para eu saber como é que estão as coisas. Espero que todos tenham tido um excelente final de semana. Desejo a todos uma semana abençoada, né? Tudo de bom aí para todo mundo. Vamos de live, vamos começar a primeira da semana, de mais uma maratona que a gente vai ter aí durante toda a semana. Para aqueles que estão chegando agora, bem-vindos, boa tarde. Eu sou o Vitor Pinho, aqui para o Instagram da Olenka Cosméticos, com mais uma live. O tema da nossa live hoje vai ser pré-pigmentação, repigmentação e escurecimento. Então vai ser um tema bem legal. Eu acho que é um tema que poucas pessoas ensinam, né? Poucas empresas ensinam, poucas pessoas exploram esse grande nicho de mercado, e poucos coloristas acabam se especializando nesse tema, né? E eu sempre falo que a colorimetria é um tema bastante extenso, tem muita coisa para a gente trabalhar. E a gente vê que poucas pessoas acabam se especializando em alguns segmentos. E nesse nosso mundo nosso da colorimetria, o diferencial que você faz traz uma grande ajuda, né? Tá sempre colaborando para a gente. Então é importante a gente começar a se especializar no diferenciado. Então a gente está passando por esse momento aí de reclusão, mas é importante que a gente esteja se preparando para poder oferecer cada vez mais e cada vez um serviço melhor para os nossos clientes. Então é isso aí. Para quem está chegando agora, meu nome é Vitor Pinho, sou educador técnico Master na Rolenka. Já tenho um tempo junto com a empresa desde o início, um pouquinho depois que a empresa chegou no mercado eu já entrei. Tive o grande prazer de trabalhar no desenvolvimento da coloração da MUP, eu e mais uma equipe. Então fizemos um trabalho bem legal aí no desenvolvimento da coloração da MUP, que é uma coloração que está aí no mercado há mais ou menos 1 ano e 4 meses, que tem feito bastante sucesso, tem trazido bastante elogio para as pessoas. Então é um grande prazer poder fazer parte desse time de profissionais da Olenka Cosméticos. Gostaria de começar a live sempre lembrando, né, a Olenka Cosméticos é um produto 100% profissional, 100% voltado ao mercado profissional. Muitas vezes as pessoas que estão com a gente sempre perguntam como eu faço para encontrar a Olenka, onde eu encontro a Olenka. Então, lá no Instagram da Olenka, né, você vai ver lá na descrição o encontreolenka.com. Então é uma ferramenta para você poder encontrar o distribuidor mais próximo de você. Não conseguiu encontrar através daquela ferramenta, você pode estar utilizando o telefone da empresa, que também está à disposição, dá para você fazer. E semana passada eu comecei a dar uma outra dica de como encontrar distribuidor, né? Coloca na barra de pesquisa lá do Instagram Olenka e o nome da sua cidade. E isso é uma ferramenta muito legal, porque muitos dos nossos distribuidores, né, da nossa rede de distribuidores, está cadastrado no Instagram como Olenka Rio de Janeiro, Olenka Campinas, Olenka São Paulo, Olenka Santos, Olenka, enfim, né? Coloca o nome da cidade perto. Então é isso que a gente tá fazendo, tá? Para quem está chegando agora, a gente vai fazer uma live falando sobre pré-pigmentação, repigmentação e escurecimento, né? Tô vendo uma mensagem chegando aqui da Adriana Navega. Obrigada por nos ajudar na quarentena. Tem sido muito boa com vocês. Obrigado, Adriana. Eu fico feliz com a sua audiência, né? Com poder contribuir com vocês com essa parte, né? Então a gente está dando um tempinho aí para a galera poder estar entrando, né? A gente avisou. Leila Lopes, boa tarde, Vitor. Boa tarde, Leila. Bem-vinda à nossa live, né? Flávia dizendo que comprou o bioreconstrutor e amou. Que bom. A gente fica muito feliz saber que deu uma dica boa e que as pessoas gostaram do nosso produto. Então é isso. Vamos começar a falar sobre o tema, vamos começar a explicar. Eu deixei o flipchart aqui atrás. Alguma coisa eu vou ter que rabiscar no flipchart. Então eu vou dar uma introdução, falar um pouco sobre as características da pré-pigmentação e da repigmentação e escurecimento. Vou para o flipchart, vou dar algumas explicações para você. E depois eu volto, né? Porque aí eu vou ter que estar virando a câmera, porque senão a informação ficou contrária. VH Cosméticos, boa tarde. Boa tarde, galera.
VH é lá de Ponta Grossa, né? O pessoal super gente boa, Vanessa, o Hélio, né? O meu xará, Vitor, né? É ele que tá por aqui, Vitor Martins. Um abraço, Vitor. Bom ver que você tá por aqui, tá acompanhando a gente. Primeira vez aqui, Germana Max. Germana, primeira vez, espero que você fique com a gente a semana toda. A gente vai ter bastante informação aí. Tem uma programação bem intensa de live. Mais pra frente eu passo a programação pra vocês poderem estar acompanhando, tá bom? Então vamos lá, vamos começar com o tema de hoje. Então o tema de hoje a gente vai falar sobre pré-pigmentação, repigmentação e escurecimento. Sugoi San, grande Mário, cara, que saudade de você. Grande abraço, meu amigo. Saudade de você, saudade de trabalhar do seu lado. Manda um abraço pra galera daí, aquela turma sensacional do Salão da Cleide Caio. Beijão pra vocês, viu? Então, o que a gente vai falar hoje é sobre pré-pigmentação, repigmentação e escurecimento. Quando a gente fala sobre isso, a ideia geral é que o cabeleireiro já tem um bom domínio da parte da colorimetria e principalmente um bom domínio da marca da coloração, tá? Por que a gente fala isso? Porque cada marca de coloração, ela traz uma característica única, né? Então, ela tem algumas características principais, características únicas de desenvolvimento. Até porque quando a gente fala em desenvolvimento, né, eu como estive dentro do laboratório desenvolvendo a coloração da MUP, junto com a equipe de desenvolvimento, junto com o químico, junto com todos, enfim, o que a gente faz? A gente coloca algumas características particulares na coloração para que ela faça diferença, né? Então, quando a gente desenvolve um material de trabalho, um material de estudo, esse material também está voltado às características da coloração. Então, assim, de um modo geral, as dicas que eu vou dar para vocês servem para o dia a dia, para a coloração, com qualquer coloração, mas tem algumas situações que são específicas da nossa coloração. Então, são particularidades da coloração da MUP. Então, nem tudo vai funcionar para todas as colorações. Algumas vão funcionar e outras não, tá? Então, quando a gente fala de pré-pigmentação, repigmentação e escurecimento, primeiro a gente precisa entender a diferença entre os três, né? O que é pré-pigmentar, o que é repigmentar e o que é escurecer. Então, vamos dividir em três partes o tema do nosso bate-papo para primeiro falar sobre pré-pigmentação, tá? Quando a gente fala sobre pré-pigmentação, muitas pessoas dizem que generalizam o conceito de pré-pigmentação para um único serviço. E na realidade não, né? A pré-pigmentação ela tem alguns fins específicos. Eu gosto de separar de uma forma bem dividida para que as pessoas compreendam melhor os conceitos, né, da ideia. Então, quando eu falo em pré-pigmentação, eu vejo que é uma forma de você fazer um trabalho quando você precisa preparar um cabelo, né, colocar alguma coisa naquele cabelo para que ele facilite o teu trabalho. A nossa técnica, Vanúzia Costa, né, que tá sempre com a gente, que trabalha com a gente já há quase 2 anos, a Vanúzia, ela fala que ela gosta muito de utilizar a pré-pigmentação em alguns cabelos brancos e muito impermeáveis. Então, o que ela faz? Ela pré-pigmenta o cabelo para que o cabelo absorva melhor os pigmentos da coloração que ela faz. Então, a pré-pigmentação, ela entra na ideia de que você está aumentando a concentração de pigmentos em uma parte do cabelo que talvez seja difícil de absorção. Então, por exemplo, no caso dos brancos, como a Vanúzia fala, a pré-pigmentação é interessante, porque às vezes você tem uma pessoa que tem um arco frontal, que a gente fala, que tem uma maior concentração de cabelos brancos, e aqueles cabelos são impermeáveis. Então, isso se faz necessário para que você faça uma melhor absorção, porque você tem mais cabelos brancos nesse arco frontal e menos na parte de trás. E aí, muitas vezes, o que acaba acontecendo? Dependendo do quanto é impermeável esse cabelo, isso pode gerar uma diferença de cor. Então, uma das técnicas que se usa para poder criar uma igualdade de cor, né, entre essa parte da frente e a parte de trás, seria pré-pigmentar a parte da frente, né? Então, ela estaria colocando um pouco mais de tonalizante, né, que normalmente a gente pré-pigmenta formando com tonalizante, e depois do tempo de tonalização ela entra com a coloração efetivamente, e isso cria uma uniformidade de cor. Essa seria uma forma de pré-pigmentar. Uma outra forma de pré-pigmentação, de repente, seria em um cabelo que está desbotando muito rápido, né? Esse cabelo tem um histórico de que ele era claro e você fez um escurecimento nele e você escureceu o cabelo e esse cabelo está desbotando mais rápido do que deveria, principalmente no comprimento e pontas.
Em teoria, a gente diz que provavelmente essa ponta está mais danificada, está mais sensibilizada. O ideal seria você tratar. Mas tem uma forma de eu resolver esse problema facilitando o meu trabalho? Sim, eu posso pré-pigmentar. Ou seja, eu poderia preparar um tonalizante, pré-pigmentar essa parte do cabelo que ele desbota mais e depois, no tempo de pós-tonalizante, eu fazer a coloração propriamente. Então, eu pré-pigmentei e depois eu colori. Então, a pré-pigmentação, normalmente, ela vem isso. O que eu estou fazendo? Eu estou colocando o pigmento antes de um procedimento. Eu estou pré-pigmentando. Então, é antes de iniciar o processo de coloração, né? Então, são várias formas que você tem para fazer essa pré-pigmentação. Quando a gente fala em repigmentação, né, na minha cabeça, eu entendo que a repigmentação é você devolver pigmento. Eu estou repigmentando. Normalmente a repigmentação ela é utilizada quando eu estou fazendo um escurecimento. Então vamos dar um exemplo simplificado. Eu estou com o cabelo louro e minha cliente enjoou do cabelo louro e ela resolveu que ela quer um tom natural. Né? Então a gente sempre fala que quando você vai fazer um escurecimento de mais de 3 tons, é importante que você faça uma repigmentação, ou seja, vai devolver para o cabelo os pigmentos que ele perdeu para depois você poder fazer a coloração. Só que nesse caso, a repigmentação, ela tem uma regrinha que você tem que seguir. E a regrinha, ela vai te levar diretamente para aquela ferramenta que a gente já falou diversas vezes, que é a ferramenta de tabela de fundo de clareamento. Né? Então seria eu olhar para a tabela de fundo de clareamento para poder pensar na minha repigmentação. Vitor, de que forma eu preciso olhar para essa tabela de fundo de clareamento para pensar na repigmentação? Primeira coisa que eu preciso entender é que cor eu quero. Né? Quando a gente fala em escurecimento de mais de 3 tons, o que eu preciso pensar? Qual é o meu desejo de cor? O que eu quero? Que cor o cabelo está e em que cor eu desejo chegar? Quando a gente fala em repigmentação, ela passa a ser necessária somente quando você vai fazer um escurecimento de mais de 3 tons. Então vamos usar o exemplo de que nós estaríamos aqui com o cabelo em altura de tom 10 e a minha cliente gostaria de um tom 7 ou 6. Então ela está fazendo um escurecimento de mais de 3 tons. Partiu para o escurecimento de mais de 3 tons, eu vou fazer uma repigmentação. Então o que eu preciso pensar nesse momento? Se a minha cliente deseja um cabelo em altura de tom 7 ou 6, eu vou olhar para a tabela de fundo de clareamento e vou procurar o fundo de clareamento do 7 e o fundo de clareamento do 6. Então eu vou repigmentar esse cabelo para o fundo de clareamento da cor desejada para depois colocar a cor. Legal, como é que eu faço isso, Vitor? É simples. Para você fazer a repigmentação, você vai pegar a sua cartela de mechas, vai olhar para a sua cartela de mechas e vai procurar na sua cartela de mechas qual seria a cor equivalente ao fundo de clareamento da cor desejada. Né? Então, quando eu volto os meus olhos para a tabela de fundo de clareamento, o que eu enxergo? Que em fundo de clareamento 7, né, altura de tom 7, o fundo de clareamento é laranja. Em altura de tom 6, o fundo de clareamento é vermelho alaranjado. Então, quando eu abrir a cartela e for procurar a referência, ela tem que ser a referência equivalente à cor desejada. Então, se eu estou falando entre 7 e 6, quais são as cores que eu vou pesquisar? Eu vou procurar entre a linha dos cobres, que ele pode me apresentar um cobre avermelhado, ou entre a linha de alguns tons de vermelho, que ele também pode me apresentar o vermelho acobreado, no caso de altura de tom 6. Então, como é que seria feita essa repigmentação? Eu iria tonalizar o cabelo, né? Então, preparar a coloração na diluição 1:2, aplicar em forma de tonalizante, dar o tempo de pausa de 15 a 20 minutos, enxaguar o cabelo e depois preparar a coloração a qual é desejada fazer. Né? Então, a repigmentação funciona dessa forma. E o escurecimento? O escurecimento é o ato de escurecer o cabelo. Só que, para se fazer um bom escurecimento de cabelo, eu tenho que avaliar as necessidades que esse cabelo me apresenta. Então, por exemplo, se eu for fazer um escurecimento de um tom, eu preciso fazer repigmentação? Não, não há necessidade de fazer repigmentação, porque eu estou fazendo escurecimento de somente um tom. Se eu for fazer de 2 tons, eu preciso fazer uma repigmentação? Talvez não, porque muitas vezes, se o cabelo estiver com o escurecimento de 2 tons, mas estiver um cabelo saudável, ele não vai ter necessidade de fazer repigmentação, porque ele vai segurar bem
o escurecimento. Eu só vou fazer uma repigmentação para um escurecimento de dois tons se eu avaliar que esse cabelo está sensibilizado ou danificado. Então, o ideal, né, o cenário ideal, que eu sempre falo, eu sempre gosto de dizer que existe o cenário ideal e o cenário prático. O cenário ideal seria que se esse cabelo está danificado, eu deveria primeiro tratá-lo para depois escurecer. Só que muitas vezes a questão tempo ou a questão fator financeiro impede que a nossa cliente faça esse serviço. Então, eu sou obrigado a tentar entregar para ela um serviço satisfatório. Então, nesse caso, um escurecimento de dois tons, seria importante que a gente fizesse uma repigmentação antes, tá? Então, essa é a questão dos três tópicos que a gente está falando. Então, basicamente, é sobre isso que a gente vai lidar. Só que não adianta eu falar só em teoria, sem mostrar alguns exemplos para vocês e até esclarecer algumas dúvidas que eu sei que vão surgir. Então, eu vou tentar trabalhar dentro disso, tá? Então, basicamente, vai ser esse a nossa conversa do dia. Então, eu queria aproveitar aqui, eu estou vendo algumas pessoas falando sobre se a live vai ficar salva. Sim, a live vai ficar salva. A gente sempre salva as nossas lives no próprio Instagram. Então, ela fica por 24 horas à disposição de vocês dentro do próprio Instagram. E essas lives também vão para o canal da Olenka no YouTube. Então, a gente também manda essas lives para o nosso canal no YouTube. Então, ela também vai ficar à disposição no canal no YouTube. E no YouTube vai ficar para sempre, né? A gente fala que o YouTube é uma ferramenta que não tem risco da gente perder, tá? Então, essas são as duas formas de vocês reverem esse material que a gente está passando para vocês, tá bom? Vanusa Costa tá com a gente, grande beijo, falei de você agora há pouco, bem, né? Não ia falar mal porque não sabia se você estava online com a gente, tá? Então, basicamente, é isso que a gente vai falar. Então, voltando, Vitor, queria encontrar a Olenka, aonde eu encontro a Olenka? Encontreolenka.com, você vai lá no Instagram da Olenka e tem o site encontreolenka.com. Lá você clica e você vai encontrar o distribuidor mais próximo de vocês. Não consegui encontrar a Olenka através do encontreolenka.com. Tem uma outra forma? Tem. Lá no link da Olenka, né, na descrição da Olenka, a gente tem o telefone da nossa central. Então, com o telefone da nossa central, a gente também te ajuda a encontrar um distribuidor. E uma outra ferramenta legal é você colocar Olenka e o nome da sua cidade do lado, então vai aparecer o distribuidor que está mais próximo de vocês. Pessoal de Olenka de Natal, que está sempre com a gente nas lives, colocou aí www.encontreolenka.com. Então essa é a forma que vocês vão estar encontrando. Beth, parabéns, você explica muito bem. Obrigado, Beth, fico feliz de poder contribuir. Diga. Legal, o Ricardinho está aqui comigo, né, no nosso ponto, e ele falou, Marina, Ricardinho, Marina perguntou se no serviço, né, de pré-pigmentação, repigmentação, eu enxago o tonalizante antes de colorir. Sim, a gente enxaga o tonalizante, porque você está fazendo duas ações. Uma ação de devolução de pigmento e mais uma ação de coloração. Então, são dois procedimentos, eles têm que ser tem que ter início, meio e fim, né? Então, você tem que aplicar, lavar e remover. Pode falar. A Rosilane está perguntando se ela pode tratar com o shampoo da Royal Look e o Bio e depois fazer o procedimento. Entenda o seguinte, meu amor, se você estiver com um cabelo que ele está com muito resíduo de finalizador, tá? É necessário você utilizar o shampoo desmineralizante. Então, nesse caso, você pode usar o shampoo da Royal Look, sim. Se por acaso esse cabelo não tiver com muito resíduo de finalizador e só estiver sensível, eu recomendo que você utilize um shampoo hidratante ao invés de um shampoo desmineralizante, tá? Porque dependendo do nível que o cabelo está fragilizado, pode ficar difícil de manusear ele depois de utilizar o shampoo da Royal Look, mesmo não sendo um shampoo com pH tão alto. Então, eu não recomendaria que você utilizasse esse shampoo da Royal Look. O ideal seria um shampoo hidratante, até para facilitar o manuseio do cabelo. Fez a higienização, aplicou o bioreconstrutor, você pode fazer a repigmentação logo na sequência, não tem problema. Tem uma pergunta que fizeram aqui, Ricardinho, só para não fugir do contexto. O pessoal da Olenka de Natal perguntou qual a volumagem de OX. No caso da repigmentação, você vai trabalhar como tonalizante. Então, a volumagem do OX recomendada é sempre 6 volumes, tá, pessoal? Então, é até bem colocada a sua pergunta. Obrigado pela contribuição aí, tá? Spa Facial pergunta, escurecimento também se aplica para fazer mechas?
Bom, depende do tipo de mecha que você quer fazer, né? Porque assim, se você vai fazer mechas claras, né, eu não escureceria o cabelo para fazer mechas claras. Agora, se de repente você tem uma cliente que tem um cabelo claro e ela está querendo migrar para uma morena iluminada, aí sim, aí você poderia sim fazer o escurecimento, mas aí eu gosto sempre de fazer o seguinte, né, é um pouquinho mais complicado, né, requer um pouquinho mais de prática, né, mas eu gostaria de fazer dois serviços. Em uma parte do cabelo eu estou fazendo o escurecimento ou a repigmentação e na outra eu já estou direcionando para a cor de morena iluminada que eu quero fazer. Isso funciona legal, porque aí você já preserva as mechas que estão mais claras para que você não tenha que escurecer para clarear de novo. Aí se faz desnecessário. Fica claro essa ideia? Então eu faria uma repigmentação guardando algumas mechas já claras e na hora de fazer o escurecimento eu faria o escurecimento na parte repigmentada e já direcionamento de cor nas mechas claras para poder já criar o efeito de morena iluminada. De vez, né? Então acho que seria uma forma legal de fazer. Vai dar um pouquinho mais de trabalho, mas o risco é menor de criar dano no fio de cabelo, tá bom? Não, a Cristina está perguntando se o tonalizante usa normal ou com água. Cristina, entenda o seguinte, né? Eu longe de querer questionar a história nossa, né? Porque eu falo que é a nossa história do passado, né? O que trouxe a nossa profissão até aqui. Mas hoje a gente sabe que a funcionalidade ou a qualidade de um produto, ela depende muito da forma como você manuseia. No passado, né, os profissionais que trouxeram a nossa profissão até aqui, eles faziam sim essa mistura com água. Eu não, longe de mim dizer que não dá certo. Se eu disser que não dá certo, eu vou estar mentindo. Dá certo. Porém, o que a gente precisa entender? Eu uso muito esse termo para que as pessoas compreendam a ideia. Quem é o combustível da coloração? Né? Quem é que liga o motor da coloração? Quando eu falo ligar o motor, entendo que eu estou falando em ativar os pigmentos para que eles sejam revelados. Quem ativa os pigmentos para que eles sejam revelados é o OX. Então, se eu não colocar OX na coloração, eu não ativo os pigmentos. Eles não dá ignição da coisa, não funciona. No passado, funcionava muito esse tipo de serviço porque a grande maioria das colorações, elas tinham o que nós chamamos de pigmento direto. O que é pigmento direto? Pigmento direto é quando a coloração ela já tem a cor pronta dentro do tubo. Então, é mais ou menos assim, você pega o tubo de coloração, abre o tubo de coloração e dentro da embalagem do tubo da coloração, quando você fura, a massa da coloração já é colorida. Então, se você pegar uma coloração vermelha, a massa da coloração já era vermelha. Se você pegasse uma coloração dourada, a massa da coloração já era meio marrom. Fica claro isso? Hoje não, hoje a grande maioria das colorações trabalha com pigmento indireto, né? Esse pigmento indireto faz com que a grande maioria das massas de coloração sejam brancas ou levemente amarelinhas, tá? Isso é um pigmento indireto. E esse pigmento indireto, a gente fala que ele é micro do lado de fora do fio e macro no interior do fio. Por quê? Porque ele se revela e cresce dentro do fio de cabelo a partir do momento que você mistura a coloração com OX, né? Com peróxido de hidrogênio, com água oxigenada, como as pessoas costumam, né? Popularmente conhecido. Se eu fizer a mistura de uma coloração de pigmento indireto, uma coloração de massa branca com água, ela não ativa os pigmentos para se fixarem no interior do fio. Então não funciona nas colorações atuais. Então o ideal seria que nós fizéssemos essa pré-pigmentação ou essa repigmentação utilizando o veículo de ação, que no caso seria o peróxido de hidrogênio. Aí a Vanúzia está contribuindo aqui com a gente. Hoje precisa da oxidação para a revelação de pigmentos e altura de tom. Perfeito, basicamente é isso mesmo. Né? Então a gente necessita desse combustível, né, para ligar a ação de revelação do pigmento. Então tem que utilizar peróxido de hidrogênio e o recomendado é o peróxido de hidrogênio de 6 volumes. Tá bom? Vamos lá. Eu não entendi o nome da pessoa. Aguirre. Como é que faz para sair do roxo e voltar para a cor natural? Então, o que a gente precisa entender, né? Eu sempre falo que o diagnóstico é muito importante. Roxo em que altura de tom? Porque às vezes você está com cabelo roxo em cor fantasia,
né? Às vezes você está com o cabelo roxo porque você está utilizando uma coloração que tem um reflexo roxo, e quando ele desbotou, o roxo ficou mais evidente. Então a gente precisa entender qual é a altura de tom. Então eu vou esperar você me dar uma informação melhor sobre essa característica para eu poder te responder melhor. Mas em teoria, o que eu preciso entender? Todo escurecimento depende de altura de tom. Então vamos partir do princípio que eu preciso voltar para uma cor natural, e para que eu volte para essa cor natural eu preciso encontrar qual é o fundo de clareamento equivalente à cor desejada. Então aqui está a altura de tom e aqui está o fundo de clareamento da cor desejada. Então eu preciso saber qual é a cor desejada e qual é a altura de tom que esse roxo se apresenta. Beleza? Para sair do vermelho e para azul, qual é o nome da pessoa? Pamela Cristina. Pamela, obrigado pela sua pergunta. Para sair do vermelho e ir para o louro. Então, não tem outro caminho. Você tem que limpar a cor, você tem que descolorir esse cabelo. Para se fazer... Perdão. Tá, então são perguntas de duas pessoas. Splendor Hair também. Splendor, né? Hair também está perguntando. Então, como eu saio do vermelho, como eu saio do ruivo para o louro bem claro. Gente... Tá bom, beleza. Tá, então alguns perguntaram do vermelho ou do ruivo para o louro claro, e outros perguntaram para ir para a morena iluminada. Então vamos tentar responder as duas. Se eu tenho um cabelo vermelho e eu desejo um tom louro, o que eu preciso entender? Eu só vou conseguir atingir o louro se eu atingir o fundo de clareamento do tom do louro desejado. Então vamos pensar de novo, tabela de fundo de clareamento. Por isso que eu digo que são ferramentas tão boas. Se eu tenho um cabelo que está vermelho em altura de tom 6, e eu preciso fazer um louro em altura de tom 9 ou 10, o que, que eu preciso? Sair da altura de tom 6 e ir até a altura de tom 9 ou 10. Qual é o fundo de clareamento da altura de tom 9 ou 10? Amarelo ou amarelo claro? Eu sei que está ao contrário, tá? Mas eu estou mostrando para vocês cores. Eu preciso descolorir esses cabelos, né? Fazer mechas ou fazer uma limpeza de cor total nesse cabelo para levar esse cabelo até o fundo de clareamento da cor desejada. Se eu não conseguir levar esse cabelo até esse fundo de clareamento dessa cor desejada, eu não vou conseguir clarear. A gente sempre diz que o vermelho é uma cor complicada de lidar, mas também é uma cor muito difícil de remover, porque a molécula do corante vermelho, ela é uma molécula diferenciada. Tanto é que para muitas marcas de coloração, a cor vermelha, ela é mais cara do que as outras cores da cartela. No caso da Olenka, na MUP, a gente conseguiu equacionar essa coloração para que ela não ficasse mais clara, mais cara. Mas na grande maioria das colorações do mercado, a cor vermelha é mais cara. Então o pigmento vermelho é um pigmento um pouco mais sensível de lidar, um pouco mais difícil de manusear, mas é um pigmento também difícil de remover. Então só tem um caminho. Eu só vou sair do vermelho, do ruivo, até o louro bem claro se eu atingir o fundo de clareamento da cor desejada. Se for um louro em altura de 9... fundo de clareamento 9. O que é o fundo de clareamento 9? Amarelo. O que é o fundo de clareamento do 10? Amarelo claro. Só que assim, gente, eu falo muito isso em curso e acaba virando uma certa piada, né? As pessoas riem no curso com a piada, mas é uma piada que eu costumo dizer que ela é um pouquinho real, né? Entendam o seguinte: o que é um fundo de clareamento 9 e o que é um fundo de clareamento 10? Fundo de clareamento 9 é o fundo de clareamento equivalente à cor 9. Qual é a cor do fundo de clareamento 9? Amarelo. Se eu falo que o fundo de clareamento é amarelo, ele não pode ter nenhum resíduo de laranja. Se ele tiver qualquer resíduo de laranja, ele não está amarelo. Ele não está 9. E ele não está amarelo. Ele está amarelo alaranjado. Então a gente sempre fala, algumas pessoas gostam de usar a questão quantitativa, né? Então algumas pessoas falam assim: olha, o cabelo de fundo de clareamento 8, ele é amarelo alaranjado. Então teoricamente seria o equivalente a 75% de amarelo e 25% de laranja. Eu não gosto de quantificar dessa forma, mas eu não estou dizendo que está errado. Eu não gosto, é amarelo alaranjado. Se eu olhar para o cabelo e eu ver qualquer resíduo de laranja, qualquer que seja essa concentração, ele não está 9. Se eu olho para esse cabelo e ele está um amarelo clarinho, e quando eu falo amarelo clarinho, é amarelo clarinho mesmo, tá? É um amarelo clarinho quase branco. Então eu falo que ele é um branco
levemente amarelado. Um amarelo clarinho mesmo. É fundo de clareamento 10. Se ele tiver um amarelo, ele não está 10, ele está 9. Então fica claro essa ideia? E por que, que eu falo que muitas vezes vira piada quando eu faço essa colocação? Porque muitas vezes eu falo assim, gente, eu já atendi ocorrência sobre coloração, onde o cara fala para mim, olha, Vitor, o cabelo está num fundo de clareamento 12, mas ele está meio alaranjado. Eu falo, gente, como é que um cabelo em fundo de clareamento 12 está meio alaranjado? Porque primeiro, tudo que eu estudei, tudo que eu aprendi de coloração, e eu não sou o dono da verdade, mas até onde a minha limitação de aprendizado me levou até hoje, amanhã pode ser que a informação seja diferente, a tabela de fundo de clareamento ela para em 10. Por que ela para em 10? Porque ela para no amarelo claro. O amarelo claro, quando a gente fala, é praticamente ausente de pigmento. Se o 10 é quase ausente de pigmento, o que seria o 11? O que seria o 12, como algumas pessoas falam? Eu não estou questionando quem usa essa referência. Eu só quero gerar uma reflexão. Se o amarelo é quase ausente de pigmento, como muitas pessoas descrevem, como é que eu posso ter um fundo de clareamento 12 alaranjado? Como é que eu posso ter um fundo de clareamento 11 alaranjado? Então não faz muito sentido. Na minha cabeça não faz muito sentido. Então eu trabalho com a regra de que a tabela de fundo de clareamento vai até 10. Então, para sair do vermelho, para um louro muito claro, eu tenho que ter um fundo de clareamento 9 ou 10. Se eu não chego em um fundo de clareamento 9 ou 10, eu não tenho um louro muito claro. Isso do vermelho para o louro. A outra pergunta era do vermelho para a morena iluminada. Se eu tenho um vermelho e eu quero uma morena iluminada, eu também preciso fazer um clareamento dependendo da altura de tom que o cabelo está. Porque tem vermelho em altura de tom 4, tem vermelho em altura de tom 5, tem vermelho em altura de tom 6 e tem vermelho em altura de tom 7. Então são quatro referências de fundo de clareamento. Tá? Se eu tenho um fundo de clareamento, um cabelo que está vermelho em altura de tom 7, é mais fácil de eu fazer um clareamento suave só para remover o excesso de pigmentos vermelhos, para deixar o fundo de clareamento laranja, que é o fundo de clareamento do 7, me dar um ok, certo? E aí direcionar essa cor para a morena iluminada que eu quero. Morena iluminada quente, morena iluminada fria, morena iluminada marrom, equilibrado, tranquilo. Se eu tenho um cabelo em altura de tom vermelho 4, 5 ou 6, é um pouquinho mais difícil. Porque o ideal de morena iluminada é fundo de clareamento, como a gente já falou, 7 ou 8. Então eu preciso levar essas três cores, né, que seriam 4, 5 e 6 em vermelhos, até o fundo de clareamento 7 ou 8, que é a nossa referência para poder fazer uma morena iluminada. Então, de toda forma, será necessário uma limpeza de cor ainda que suave para poder levar para a morena iluminada. Atingir o fundo de clareamento 7 ou 8 de morena iluminada, você pode direcionar a cor do jeito que você desejar. Beleza? Vamos para a próxima? Como é que é o nome da pessoa? Desculpa. Cida. A Cida perguntou que ela iria utilizar, está falando que ela vai utilizar o super clareador, né, 12-12, e ela queria saber como utilizar o Mix 12. Entenda o seguinte, você está trabalhando com um super clareador, né? Quando você está trabalhando com um super clareador, a concentração de pigmentos de reflexo que você tem é uma quantidade pequena, né? Porque quanto mais clara a coloração, menos concentração de pigmentos de reflexos. Então, o que você vai fazer? Nesse caso, para você adicionar o Mix Pérola ao super clareador 12-12, ele foge do que a gente fala de regra para montagem de cor, né? Que a gente fala que é a regra do 11 para montagem de cor. Porque a regra do 11 ela vai fazer o número equivalente da coloração chegar até o 11. Quando você está trabalhando com o super clareador, ele foge da regra do 11. O que você está fazendo? Você estaria utilizando o Pérola, né, o Mix 12, para poder fazer uma personalização de cor. E aí até a Vanusa falou isso na live dela na semana passada, que ela gosta de, em alguns casos, utilizar o Mix não como um corretor simples dentro da regra do 11. Ela gosta de utilizar o Mix como uma coloração. E não está errado utilizar o Mix como uma coloração, né, como se ela fosse um adicional. A única coisa que você tem que entender é que quando você adiciona o Mix fugindo da regra do 11, ela passa a funcionar como uma coloração. E aí a minha orientação para você é o seguinte:
vá adicionando esse mix de acordo com a necessidade que você quer. Por exemplo, colocou lá 10 gramas em 60 gramas de coloração, né? Entenda que você está fazendo uma coloração de 70 gramas. A diluição do superclareador é 1:2 em 40 volumes. Então 70 gramas vezes 2 em 40 volumes. Ok, manda ver, vai lá e faça. Vitor, não foi suficiente, posso adicionar mais? Vai colocando quanto for necessário. Eu sempre uso esse termo, né? Coloração é erro e acerto. Colorimetria é erro e acerto. Mas não é erro e acerto porque eu errei. É erro e acerto porque eu estou dosando para acertar. É mais fácil você ter menos do que mais. De repente você coloca lá meio tubo de barra 12 no cabelo e o cabelo fica roxo. Não era isso que eu queria, né? Porque pode acontecer por conta da concentração de pigmento que você tem no mix. E a gente fala que é o pigmento mais concentrado no caso do mix. Mas dá para fazer sim. Só você vai ter que fugir da regra do 12. Vai colocando por dose. Então, por exemplo, 60 gramas mais 10. Observa o resultado, não foi suficiente, 60 gramas mais 15, 60 gramas mais 20, e vai respeitando a diluição, porque você está fugindo da regra do 11, tá bom? Beleza? Ricardinho, sabe o que eu queria fazer agora? Eu queria vir para o quadro para fazer algumas explicações. Tenta, manda para mim que aí eu mato aqui. Ana. Maria Verônica. Maria, é assim, a pergunta é: quem tem cabelo branco espalhado faz pré-pigmentação? Eu não faria pré-pigmentação em cabelo com branco distribuído. O ideal seria fazer em cabelo concentrado. Quando você tem branco distribuído, não tem necessidade de você fazer. O que eu gosto de fazer no cabelo branco, quando ele é espalhado pela cabeça, eu gosto de dividir a orientação, né, de diagnóstico por partes. Então eu vou virar de lado só para vocês entenderem. Imagine a minha cabeça vista de lado, tá? Então imagine assim, ó. Normalmente você tem uma maior concentração de brancos nessa faixa central, tá? Você tem uma menor concentração nessa região toda até aqui, a parte do occipital, e aqui quase não tem brancos. Isso é o mais comum de um diagnóstico de cabelos brancos. Quando você tem um cabelo desse jeito, eu gosto de, em alguns casos, fazer misturas diferentes de coloração para esses casos. Então, por exemplo, nesse arco frontal, vou dar um exemplo simples. Digamos que eu vou utilizar uma coloração, 7.32 para fazer a coloração da minha cliente. O que eu faço? Na parte onde tem a maior concentração de brancos, eu coloco 7.32 com 7. Na parte intermediária, né, que é essa parte daqui, eu coloco 7.32 também com 7. E aqui eu coloco 7.32 sem o 7. O que eu estou fazendo? Na parte da frente eu coloco uma concentração maior de 7. Na parte intermediária eu coloco uma concentração menor de 7. E na parte da nuca eu não coloco 7. O que eu estou fazendo quando eu faço essa mistura? Eu estou aumentando a profundidade da cor na mistura frontal, diminuindo um pouco da profundidade, mas ainda usando profundidade, porque no caso a base vai me dar profundidade. E na parte da nuca eu estou aumentando a luminosidade, porque eu não estou colocando cor para dar profundidade. Então quando eu tenho brancos espalhados na cabeça toda, às vezes eu faço cobertura de brancos dessa forma, né? Aumentando a quantidade de coloração base aonde tem mais brancos e diminuindo a quantidade de coloração base aonde tem menos brancos. Isso funciona muito bem nas coberturas de branco. Quem já assistiu o curso comigo já me viu fazer cobertura de branco desse jeito. E o desafio que eu faço quando eu estou fazendo o curso, eu falo para as pessoas assim: eu vou provar para vocês que aquele cabelo branco que fica sempre escuro mais na nuca, eu vou conseguir fazer a cor igual à parte da frente. Por quê? Porque eu faço uniformização de luminosidade aumentando a base. Então essa é uma técnica que eu uso muito quando eu vou fazer cobertura de brancos em cabelos distribuídos. No caso do exemplo que eu dei da Vanúzia, a Vanúzia, além de ter um cabelo grosso, ela tem um cabelo muito impermeável e uma concentração muito alta de brancos na frente e pouquíssimo branco daqui para trás. Então ela faz essa pré-pigmentação até para ela ter uma profundidade melhor na parte da frente.
Então, se é o seu caso, né, muito, uma concentração muito alta de brancos aqui, praticamente nada para trás, aí funciona. Aí dá um resultado legal a pré-pigmentação na parte frontal. Se não for o caso, não tem necessidade. Tá? Vamos para a próxima. Era essa? Beleza, então. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu tenho 20 minutos de live ainda. Eu vou virar a câmera, ao contrário. E eu vou pro flip chart para poder exemplificar as questões de pré-pigmentação, repigmentação e escurecimento. Então vou só virar o telefone para vocês. Deixa eu subir aqui, senão ele vai travar. E eu vou virar. Virou? Espera aí que eu vou virar a câmera. Pronto, tá virada a câmera. Agora eu vou tirar minha cadeira aqui. Virou de novo, né? Pronto. Virei a câmera e eu estou posicionando o flipchart para a gente poder escrever. Então vamos lá. Aqui a gente vai falar um pouco sobre pré-pigmentação e repigmentação em escrito, tá? Então eu vou exemplificar para vocês. O que eu preciso entender? Deixa eu puxar só um pouquinho mais para frente, porque eu acho que vai ficar longe. Veja aí. Agora fica melhor. Beleza. Então vamos lá. Quando eu for falar sobre pré-pigmentação, a pré-pigmentação, eu estou fazendo uma colocação de pigmentos, ou seja, estou preparando o cabelo para poder receber a cor. Então, quando eu fizer a pré-pigmentação, o que eu vou fazer na pré-pigmentação? Eu vou devolver o fundo de clareamento. Certo? Então, fica claro? O que é a pré-pigmentação? A pré-pigmentação é devolver o fundo de clareamento da cor. Como é que eu devolvo o fundo de clareamento da cor, Victor? Simples. Eu vou olhar para o trabalho que eu vou fazer, né? Então eu vou vir aqui, pegar minha tabela de coloração, certo? Deixa eu puxar ela para cá, aqui. Eu vou pegar minha tabela de coloração, eu vou olhar qual é a cor desejada. Então, por exemplo, lembra que pré-pigmentação a gente faz quando a gente vai fazer escurecimento de mais de 3 tons. Então, eu vou pegar a minha cor desejada, certo? Eu estou com um cabelo em altura de tom 10. Eu vou escurecer ele para uma altura de tom 6, né? Qual é o fundo de clareamento da cor 6? O fundo de clareamento da cor 6 é vermelho alaranjado. Então, aqui entra a regra. Devolver o fundo de clareamento da cor desejada. Então, eu vou levar esse cabelo até o fundo de clareamento da cor que eu quero. Exemplo, Vitor, eu quero escurecer o meu cabelo que está num 10 para um 6. Qual é o fundo de clareamento da cor 6? Fundo de clareamento da cor 6 é vermelho laranja. Ou vermelho alaranjado, como vocês quiserem chamar. Então, o que eu vou ter que fazer? Eu vou pegar a minha cartela de mechas. Aí eu vou lá na cartela de mechas. Eu vou procurar dentro da cartela de mechas a cor que mais se assemelha com esse vermelho laranja. Então, normalmente a gente encontra esse vermelho laranja aqui, ó, dentro dos cobres, certo? Então, dentro dos cobres eu tenho as referências de vermelho alaranjado. E aí eu vou tonalizar esse cabelo para criar esse vermelho alaranjado, para depois da tonalização, né, vou misturar a coloração 1x2, 6 volumes na diluição e vou aplicar no cabelo. Deu o direcionamento de cor, deu os 20 minutos de pausa, eu vou enxaguar o cabelo e aí eu vou colorir, certo? E aí eu vou colocar a coloração na altura de tom desejado. Ele já está no fundo de clareamento da cor desejada. Depois que eu atingir o fundo de clareamento da cor desejada, aí eu vou fazer a coloração. O que eu gosto de falar sobre a pré-pigmentação nesse caso? Em algumas situações, algumas pessoas vão fazer uma pré-pigmentação, só que o desejo dela não seria uma cor natural. Ela gostaria, de repente, de fazer uma cor 6.1. Ela gostaria de uma cor fria. Então, nesse caso, o que eu vou ter que fazer? Depois que eu fizer a pré-pigmentação, eu vou ter que ter um pouquinho de atenção com o cinza desse cabelo.
Então, essa atenção eu vou ter que ter. Então, na hora que eu for fazer a coloração, talvez eu precise utilizar 6.1 mais barra 11. Porque talvez eu tenha a necessidade de fazer um aumento de cinza para poder entregar o cinza do jeito que eu quero. Na minha live da semana passada, eu ensinei para vocês que se eu colocar uma cor fria em cima de uma cor quente, pode ser que o resultado de entrega não seja exatamente uma cor fria. Então, como é que eu ensinei naquela tabela, como é que a gente faz? Quem não viu, vai lá no YouTube, que essa live está salva lá no YouTube, tá? Que foi a minha live da semana passada. Para que eu tenha uma cor fria, eu vou ter que colocar frio no reflexo mais frio no mix, para poder entregar uma cor fria. Tá? Então, nesse caso, talvez eu seja necessário fazer uma correção. Quando eu for fazer o 6, né, natural, talvez o 6, ele me peça também uma mistura de 6 mais 6.1. Talvez seja necessário. Por quê? Porque se eu colocar só o 6, talvez ele fique com um aspecto meio marrom. No caso da coloração da Mup, a gente tem uma entrega de 6 bem legal, porque as nossas colorações têm bases mais frias, tá? Mas talvez eu precise colocar um pouco de 6.1 nessa coloração para ter uma entrega melhor de resultado. Fica claro essa ideia? Então, na pré-pigmentação, a ideia é essa. Quando eu falo de repigmentação, né? Então, a repigmentação, ela vai trazer um conceito semelhante. Porque assim, por que eu separo em pré-pigmentação e repigmentação? Porque a pré-pigmentação é preparar pigmento. A repigmentação é devolver pigmento. Então, se você chamar pré-pigmentação e repigmentação iguais como serviço, você não está falando nada errado. Eu é que sou mais chato nesse sentido e eu gosto de separar. Então, pré-pigmentação e repigmentação não são iguais. A única coisa que eu preciso entender é que na pré-pigmentação, né, na minha divisão de conceitos, às vezes eu digo que a pré-pigmentação é quando você coloca um pigmento no cabelo só para poder criar um auxílio, que aí é no caso do que a gente falou do branco. Então, colocar pigmento no cabelo para gerar auxílio também funciona como pré-pigmentação. Então, esse serviço aqui, ele pode ser chamado de repigmentação e ele pode ser chamado de pré-pigmentação. Porque a ideia geral é devolver fundo de clareamento, é criar fundo. No caso do branco, né, que eu falei que é onde a gente usa mais, eu gosto de definir assim, mais o fundo de clareamento por pré-pigmentação no caso do branco, entendam o seguinte, eu tenho um cabelo branco. Quando eu estou falando do cabelo branco, ele não tem cor. Então, a pré-pigmentação de cabelos brancos é dar fundo para o cabelo. Então, eu estou pré-pigmentando para gerar fundo num cabelo que não tem fundo. Porque o cabelo branco, ele tem que fundo de clareamento? Nenhum. Ele não tem cor. Cabelo branco é ausente de cor. Então, a pré-pigmentação funciona para cabelo branco. A repigmentação funciona para devolver cor para cabelos sendo escurecidos. Mas quando eu estou pré-pigmentando o cabelo branco, eu não estou devolvendo cor para ele também? Então também funciona. Então também quer dizer a mesma coisa. Só que eu gosto de, quando eu estou ensinando, separar. Pré-pigmentação eu uso para cabelos brancos, repigmentação eu uso para cabelos claros que serão escurecidos. Por isso que aqui eu não coloquei escurecimento de 3 tons, porque a explicação é a mesma, devolver fundo de clareamento. Só que na repigmentação eu vou devolver fundo de clareamentos para escurecimento de mais de 3 tons. Como é que eu faço, Vitor? Do mesmo jeito. Por quê? Porque eu preciso devolver fundo de clareamento. Porém, tem pessoas que na hora do branco, né? Então vamos colocar aqui para brancos, né? Que é o mesmo conceito. Muitas vezes, quando se faz pré-pigmentação para brancos, tem pessoas que não fazem com devolução de fundo de clareamento. Tem pessoas que fazem com a própria coloração. Então, por exemplo, eu gostaria de uma cor 6. Em vez de eu fazer uma pré-pigmentação com fundo de clareamento, eu faço uma pré-pigmentação com a cor número 6. Então eu pego a coloração 6
e faço uma pré-pigmentação. Funciona também, porque é uma forma de você pré-pigmentar o cabelo colocando carga de pigmentos. Aqui a primeira etapa é tonalizante e a segunda etapa é coloração. Então está feita a pré-pigmentação, que pode ser feita com fundo de clareamento ou pode ser feita direto com coloração. Na repigmentação é escurecimento de mais dois tons, mas a regra é a mesma. Ela vai ser aplicada do mesmo jeito. Certo? E para a gente finalizar, né, a gente vai falar sobre o escurecimento. O escurecimento é o ato de colocar a cor no cabelo na preparação. Então eu vou escurecer o cabelo. Quando eu for fazer esse escurecimento, talvez eu precise de uma pré-pigmentação. Então, no caso do escurecimento, é você avaliar o que você precisa. Só que o escurecimento ele não torna uma regra obrigatória sempre ter que fazer uma pré-pigmentação, uma repigmentação. Porque o escurecimento depende do número de tons que você vai escurecer, né? Então, quando eu falo de escurecimento, é assim: o que eu vou utilizar para escurecer? Como é que eu vou fazer esse escurecimento? Quantos tons eu estou escurecendo? Porque aí tudo vai depender da saúde do fio de cabelo e não somente de uma regra específica de escurecimento. Existem metodologias diferentes de fazer escurecimento, mas eu não gosto muito de mergulhar dentro delas, principalmente numa live como essa, sem poder mostrar um exemplo em cabelo, né? Então, não sei se de repente vai chegar um momento em que a gente vai conseguir fazer uma live trazendo modelos para a gente poder executar trabalho específico para vocês verem, né? A gente já teve aí algumas lives, a Simone Santana conseguiu fazer uma live com modelo, a Roberta Santos conseguiu fazer live com modelo, mas a gente ainda está com uma certa dificuldade para conseguir pessoas, porque a gente vive um momento onde as pessoas ainda estão um pouco com medo do que pode acontecer quando você se expõe. Então a gente está meio que em isolamento ainda tem uma grande dificuldade dentro disso. Mas no caso, daria para a gente utilizar técnicas de escurecimento no cabelo quando a gente fosse fazer um trabalho de live convencional. Beleza? Então, basicamente, é sobre isso que a gente vai discutir. Eu vou aproveitar para que a gente possa esclarecer mais algumas dúvidas antes de terminar essa primeira hora, porque a gente está indo para o final da primeira hora, a gente está aí com 54 minutos, 55 minutos praticamente de live. Já a gente para, né, para poder abrir a segunda hora de live, que é o convencional, né, aquilo que a gente faz todas as vezes, né, até por conta de respeito à forma como o Instagram, né, gere as regras de lives. Então, só para a gente aproveitar a oportunidade, né, falar para vocês mais uma vez sobre o encontroolenca.com, o site que a gente tem à disposição de vocês para vocês poderem encontrar o produto da Olenca. Então, encontreolenca.com, lá no Instagram da Olenca, na bio, né, na descrição da Olenca tem. A gente sempre fala que é uma marca totalmente voltada ao mercado profissional, então não é uma marca que você vai comprar se você não for cabeleireiro. Mas não sendo cabeleireiro, apresenta a marca pro seu cabeleireiro, mostra para ele, fala para ele que sobre a marca, a forma como ele encontra, né? Até porque a nossa marca é uma marca que tem bastante visibilidade, né? A gente tem o Rodrigo Sintra como nosso embaixador técnico, que é um cara que está na televisão, está na mídia, tem muitos seguidores em redes sociais, então acaba sendo uma live muito popular e tem muito cliente final que segue o Rodrigo Sintra. Então, se você é cabeleireiro e de repente não usa o nosso produto, provavelmente seu cliente já ouviu falar do nosso produto. Então seria interessante de repente você estar levando em consideração essa questão, tá? Eu estou vendo algumas pessoas mandando mensagem aí, pedindo para eu mandar o meu Instagram. Então o meu Instagram é vitorpinho.oficial. A galera da Olenca Natal, super rápida no gatinho, já colocou aí vitorpinho.oficial meu Instagram, né? Então basicamente é isso. Vamos ver se a gente responde mais uma, Ricardinho, antes da gente encerrar. Qual o melhor procedimento para transformar um louro claro em uma morena iluminada? Qual o nome da pessoa? Ana Rosa. Vamos lá, Ana. Qual o procedimento melhor para transformar um louro muito claro em uma morena iluminada? Entenda o seguinte, Ana. Você vai ter que fazer um trabalho de escurecimento no cabelo. Como eu falei um pouquinho antes, eu sempre gosto de preservar a integridade do fio do cabelo. Então, o que eu faço? Ao invés de fazer todo um escurecimento e depois um novo clareamento, eu gosto de fazer o escurecimento em uma parte do cabelo, preservando as mechas claras e fazer
o escurecimento na parte das claras já direcionando para a cor desejada. Então, digamos que eu faria assim, eu pegaria mechas do cabelo, né, costuraria mechas no cabelo, ou fazia desfiado, como você preferir, já colocando a cor, direcionando para a morena iluminada que eu quero, e em todo o resto do cabelo que sobrar, eu já faço o escurecimento, tá? Esse escurecimento ele pode ser feito através de pré-pigmentação, ou pode ser feito um escurecimento direto. Fica a teu critério você definir como você vai fazer. Mas eu gosto de fazer assim. Até tem uma técnica que eu gosto muito. Uma vez eu estava trabalhando com um amigo e ele me ensinou uma técnica que eu achei muito legal, que é uma técnica que poucas pessoas conhecem sobre escurecimento, que é quando você faz assim, ó. Você pega uma mecha em transparência, desfia a mecha em transparência. Na parte da mecha que ficou para baixo, você já aplica a coloração no tom que você quer, no caso a morena iluminada, vamos pensar em uma mistura hipotética lá, 732 com 83. Só um exemplo. Já aplica essa mistura de 732 com 8.3 no cabelo, tá? E no resto do cabelo, inclusive na parte desfiada, você já aplica a cor do escurecimento. Então, de repente, aí eu só não recomendo você fazer um escurecimento muito radical, então não escurece muito o cabelo. Então, por exemplo, você está trabalhando lá com uma altura de tom 7, 8, para fazer as mechas morena iluminada, trabalha com um 6 ou um 7 no escurecimento. Então, de repente, você pode colocar lá um 6.3 no cabelo todo, tá? E na parte das mechas você coloca lá um 8.732 com 8.3, né? E aí você consegue fazer um trabalho legal. Você aplica na parte desfiada a coloração e na parte na mecha você aplica a coloração e na parte desfiada e na raiz e em todo o restante do cabelo você aplica outra mistura de cor. Então você faz com duas formas e já faz o escurecimento direto. Fica muito legal, né? Então dá um resultado legal e é um resultado mais rápido. Você ganha tempo com isso, tá? Dá tempo para mais uma, Ricardinho? Desculpa, eu não entendi o nome. Vápio? Tá. A pergunta dele foi a seguinte: os números das colorações são universais? Vamos lá rapidinho, tentar matar isso fácil. Nas cores naturais, deveriam ser universais. Tá? Nas cores naturais, deveriam ser universais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A grande maioria das colorações do mercado não usa a coloração número 2. Pode ver que a nossa tabela é 1 e 3. A grande maioria não usa, então é 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O que, que a gente tem? Um preto, 3 castanho escuro, 4, ela costuma ter 3 nomes no mercado. Castanho médio, castanho natural e castanho. 5, castanho claro, 6, louro escuro, 7 costuma ter 3 nomes. Louro médio, louro natural e louro, médio, louro natural, as pessoas costumam chamar de 3 nomes. O 8, a gente fala que é o louro claro. O grande problema é o 9 e o 10, que o 9 e o 10 eles têm vários nomes, né? Cada empresa dá um nome, a gente adotou uma linha simples. Então, o 8 é o louro claro, o 9 é o louro muito claro e o 10 é o louro claríssimo. Então, essa deveria ser a nomenclatura, mas aqui é um pouco mais simples. O grande problema está aqui em cima, meu amigo, ó. Ó, reflexos. Deixa eu até levantar para poder mostrar. Cinza, violeta, dourado, marrons, cobres e vermelhos. O que acontece? Cada empresa quer dar sua característica para a nomenclatura da coloração. E com a nomenclatura dessa coloração, eles acabam criando números diferentes para cada nomenclatura. Entendeu? Então, o cuidado que a gente tem que ter é esse. Gente, eu vou pedir desculpa pra vocês, eu vou ter que encerrar essa live porque falta um minuto, ela vai cair e eu não vou conseguir salvar. Tá, pra conseguir a cartela você vai conseguir através de um distribuidor, tá? Estão perguntando como é que a gente faz pra conseguir a cartela. Cartela direto com o distribuidor. Existem combos de colorações que o combo da coloração faz você ganhar a cartela. Beleza? Eu vou fazer o seguinte, eu vou encerrar porque eu tô no minuto final da live, eu comecei cravado 2 horas e ela vai acabar. Então, não sai daí. Fica comigo porque eu vou voltar e começar a próxima live. Beijão, volto já já, só um minuto.